Isso. Escorrega aí pra mãe filmar. Vai lá. Olha lá, tira o chinelo pra ficar mais fácil. Yeah! Isso é demais! De novo! Mais uma! Arruma o bumbum, bora, vai! Uhul! Você é demais! Vai lá, segura! Pode ir? Olha aqui então pra mãe pra ver, tem que ficar reto! Tá pesado, rapaz. Mais alto, mãe. Mais alto? Você é doido? Mais alto. Mais alto, mãe. Tá, vai. Mais alto. Mais alto. Espera aí, então. Segura, não cai. Alô, o marido fazendo exercício. Segura, mais alto. Não dá, é o máximo. A mãe encostou no chão. Chegou mais amigos? Olha o pique! Olha o pique!